To start, we're going to have the great pleasure to have a video from Sonia Guajajara, the Minister of Indigenous People in Brazil. Olá, sou a Sonia Guajajara, Ministra de Estado do Ministério dos Povos Indígenas aqui no Brasil, esse ministério recentemente criado, inédito, né? E agradeço essa ousadia do presidente Lula pela coragem de criar esse ministério. Quero cumprimentar aqui o secretário executivo do ministério, Dr. Eloy Terena, que é uma honra que Dr. Eloy esteja aí representando o governo brasileiro. Quero agradecer muito por essa oportunidade da gente estar junto e para mim é uma honra também acompanhar este evento Change Now. A mudança é agora e para isso é muito importante que os povos indígenas sejam reconhecidos, valorizados e ter suas cosmovisões respeitadas, né? O Brasil não é o primeiro, né? Não somos o primeiro país a ter indígenas nesse lugar de representação, mas também ainda são poucos os países que apostou nessa participação indígena nos lugares de poder e decisão. Inclusive, mesmo os países mais avançados, né, mais desenvolvidos como países europeus, ainda não conseguiram ousar com a presença indígena nesses lugares de tomada de decisão. Então, o momento é urgente, vivemos essa crise, né, da emergência climática. O mundo inteiro está sentindo já esses efeitos das mudanças climáticas. Então não há mais espaço para negacionismo, não tem mais espaço para intolerância. Já está mais que comprovado que o conhecimento tradicional dos povos indígenas contribui muito, né? Inclusive como uma das últimas alternativas para conter essa crise climática. Então nós queremos que a Convenção 69, por exemplo, que garante o direito à consulta livre, prévia e informada, além de se considerar essa participação, essa consulta, é preciso também permitir que nós, povos indígenas, possamos participar, né, das tomadas de decisões e da construção de um novo mundo. Esse mundo onde prevalece direitos iguais, direitos de participação igualitária, né, mulheres, homens, juventude, né, um mundo que caiba todas as pessoas. E nós, povos indígenas, estamos nos colocando à disposição para participar desse mundo. Então, eu quero muito aqui felicitar o evento por este tema, Change Now, a mudança é agora. E a partir daí, nós, povos indígenas, fazemos esse chamado, não só um chamado para quem está aí, mas um chamado mundial. Nunca mais um Brasil sem nós, nunca mais um planeta sem nós. E reafirmar o que sempre tenho dito, né, que a luta pela Mãe Terra é a mãe de todas as lutas, considerando inclusive que nós, povos indígenas, somos apenas 5% da população mundial, mas 82% da biodiversidade do planeta é protegida por nós, está dentro dos nossos territórios. Daí a importância de se reconhecer essa presença indígena, respeitar os modos de vida, respeitar as culturas e garantir os nossos direitos. E que esses direitos sejam implementados para essa mudança que o mundo precisa agora. É isso aí, gente. Um abraço.